Hello people, I'm Bruno Bear and here to start a new video for my channel. Se liga, seu sotaque americanizado, galera. Pois é, eu estou aqui falando assim, desse estilo, porque hoje vai rolar um vídeo muito louco, estilo hollywoodiano. Mano, se liga, eu tô ficando muito profissional no negócio, cara. E hoje eu vou trazer um vídeo muito top. Mas antes de mais nada, queria falar que a próxima etapa do Super Drift Brasil tá chegando. Vai ser dia 10, lá em Londrina. Em vez de eu estar treinando, eu tô aqui gravando esses vídeos idiota. Mano, o vídeo dessa semana já foi muito idiota e esse vai ser pior ainda. Mas eu tenho certeza que vocês vão gostar, né? Porque quanto mais retardado, mais legal vir. Pois é, vídeo de hoje é para testar as minhas habilidades, não só atrás do volante, mas também com uma arma empunhada na mão. Pois é, galera, hoje eu vou gravar algo estilo 007, para os mais entendidos, 007. Hoje teremos armas, carro, tudo que os homens gostam. Não que mulheres não gostam, mas homem gosta. Fala a verdade, até acho baita legal mulher que gosta de arma e de carro. Muito legal, nós estamos aqui neste espaço, aqui no Speedway. E hoje nós vamos gravar tiro ao alvo, drift, movimento com arma, tirando pessoas e matando todo mundo de mentira. Galera, vídeo de hoje, nós vamos acertar alguns alvos. Esse aqui é o manequim que eu trouxe, mas eu gostaria de deixar algo muito claro. Não é uma criança, tá pessoal? Não é um manequim infantil. Ele é meio baixo, ó, tem assim a minha altura agachado, mas é porque este aqui, pessoal, é o manequim de um anão. Pois é, eu sou um pessoal que respeita todo mundo e acredito que os anões podem ser o que eles quiserem na vida. Inclusive, terroristas. Pronto, já não é mais um manequim de uma criança, agora é um manequim de um anão terrorista. E hoje nós vamos matar alguns terroristas, na verdade só esse, mas a gente vai dizer que são vários, tá? Beleza? A gente vai posicionar este terrorista muito mal encarado, que dá até medo de olhar pra ele. Nós vamos colocar ele em alguns pontos e vamos fazer drift enquanto eu tento acertar ele com uma arma. Muito cabreiro, né pessoal? Aqui, ó. Na verdade, isso aqui é um marcador de paintball, não é uma arma. Mas a cor é muito parecida com a Scar lá do Fortnite. Então dá pra dizer que é uma arma, sem sombra de dúvida. E essa aqui ainda é a lendária. Já agradecer o pessoal aqui do Speedway, que eles têm um campo de paintball aqui muito legal. E eles me emprestaram essa arminha. Eu tenho uma também em casa, mas a minha tá meio emperrada, véia. Tem que trazer aqui pra fazer manutenção. Então agradecer aí. Quem quiser vir jogar um paintballzinho aqui no Speedway, o endereço e o contato vão estar aqui na descrição. Beleza? Então é isso. Bora pro vídeo. Este é mais um daqueles vídeos que eu não faço ideia se vai dar certo. Eu nunca testei, eu chego aqui e gravo na hora. Então eu tô vendo agora como que eu vou fazer pra gravar esse vídeo. Eu tô pensando em algumas coisas. Primeira coisa, a gente vai fazer várias fases, em vários levels. Vamos começar do mais fácil e até pro mais difícil. Primeira etapa que eu pensei é colocar o bonequinho exatamente aqui, no meio da curva. E aí eu vou vir fazer o drift e pá! Eu vou ter que acertar ele do lado de dentro da curva. Acho que vai dar certo. Vamos ver. O problema é que essas arminhas são pesadas, pessoal. Muito pesadas. Sim, pra segurar com uma mão só. Com duas mãos é tranquilo, mas com uma mão só vai cansar. Vamos ver se vai dar certo, né? Coloquei uma câmera aqui no marcador. Vai ficar muito legal essas imagens. Vai pegar bem certinho o cano da arma. Mano, vai ficar muito legal. Muito top. Não sei ainda direito como é que eu vou fazer. Vou fazer sem cinto, primeira vez. Porque senão vai complicar. Tem esse paninho aqui pra proteger a arma aqui, pra não arranhar, não arranhar o carro. Não sei se isso vai dar certo, galera. Porque tem um porém. Se eu puxar o freio de mão, eu não consigo atirar aqui com esse negócio. Mano. Mirar no boneco. É difícil esse negócio, mano. Eu achei que ia ser fácil esse negócio. Não é não. Eu não consigo usar o freio de mão. Esse que é o problema. Ainda não deu, galera. O negócio é difícil. Dessa vez eu vou falar pra vocês. Eu esqueci a trava ligada. Então, foi falha minha. Ai meu Deus.
Quase que eu bati o carro agora. Comi 500 kg de pó aqui e não consegui acertar esse bicho, mano. É complicado essa coisa, velho. Sem comentários, pessoal. Eu acertei o retrovisor do meu carro. Sem comentários. Se liga, o alvo era esse aqui e eu acertei isso aqui. Retrovisor do meu carro, mano. Que coisa. Verdade que a primeira tentativa não deu nada certo, mas acho que porque a posição da arma ali colado no meu corpo, virado para a janela do motorista, não tá legal. Eu acho que eu vou ter que fazer algumas mudanças. Eu vou botar a arma apontada para a janela do passageiro, porque assim eu vou conseguir manobrar melhor o braço, vai ficar mais tranquilo. E aí eu vou fazer o contrário, não vou vir de cá, eu vou vir de lá. Eu acho que vai ficar melhor. O boneco, como vocês viram, tá inteiro. Boneco não, né? O terrorista. Não se feriu. Vamos alterar as coisas para ver se a gente consegue acertar os tiros aí nesse cara. Bem, vamos para mais uma tentativa aqui. A gente vai fazer do lado oposto da pista. Ou seja, eu vou atirar pela janela do passageiro. Não sei se vai adiantar muita coisa. Vamos lá. Não deu. Por um problema bem grave, o boneco fica exatamente atrás do retrovisor. Ou seja, quando o carro faz drift, ele angula e eu não consigo ter visão. Ou seja, miou também essa ideia. Vou ter que fazer a ideia original agora. Vim pelo lado do motorista aqui tentar acertar. Vai ser complicado. Mas vou ter que desenvolver melhor, porque esse é o melhor jeito. Vamos posicionar de novo aqui. Destravada, né? Para não fazer igual eu fiz antes. Bora lá. Galera, é muito complicado isso. Quando eu tô andando, faz igual no videogame, sabe? A balinha, ela faz a curva, mano. É muito engraçado, ou seja, por mais que eu mire reto no boneco, a bala faz a curva, mano. A gente tem que calcular a trajetória. Oh, muito doido, velho, esse negócio, meu. Muito de filme, mano. Vamos lá. Acertei dois tiros. Vamos lá ver o estrago. Foram dois tiros nas costas, acho, né? Ah, não. Foi um nas costas. Espalhou tudo aqui. E outro foi na cara, mano. Olha só. Tadinho! Levou headshot! Galera, eu sabia que ia ser difícil esse desafio. Mas eu jamais imaginei que o maior problema de tudo é o retrovisor. Sério, atrapalha demais. Toda hora que vou... Pá! É agora, é pra tirar. O retrovisor tá na frente, mano. Ah, complicado, mas vamos continuar. Vou tentar mais uma vez. Tentar fazer mais rápido, acertar mais tiro. Porque, nossa, eu errei demais, cara. Percentual de acerto aí, a curacidade, olha. 2% no máximo. Complicado, hein? Tô pior que no CS, mano. Nossa, no CS eu sou ruim, mas aqui tá... Tá tenso. Pessoal, resolvi o problema. Arranquei o retrovisor fora. Inteligente da minha parte, né? E agora eu vou fazer diferente. Eu vou vir bem rápido, puxar o freio de mão, começar a fazer drift. E aí, vou pegar a arma no meio do drift. Tava tentando começar já com a arma empunhada, mas não tava legal. Então vou vir bem rapidão, freio de mão. Pá, vamos ver. Acabou as balas, desgraça. Pegar ali rapidinho.
vai sofrer esse bichão, meu. Vai levar bala. Tira esse bicho agora! Caraca, fritei os pneus também. Tadinho do boneco, olha como é que ficou a cara dele. Oh, todo torcido. Tem bala em tudo quanto é lugar. E tadinho. Sofreu, né? Nossa, nas costas eu mutilei ele, cara. Você não se faz, hein? Não pode atirar pelas costas. Mas levou bastante headshot também. É difícil. Nossa, é difícil demais. Eu não imaginava que ia ser tão difícil. É difícil, mas esse negócio foi meio palha, né? Porque ficar dando zerinha atirando é simples. Agora a gente vai montar um circuitozinho lá atrás, aqui nessa pista que vocês estão vendo aí. Então eu tenho que fazer drift. E no meio do traçado, eu vou botar esse boneco. Não sei onde, vou lá ver agora. Eu tenho que acertar no meio, mano. Ou seja, eu vou fazer drift, pá, pá, pá. Opa, avistei um bandido, avistei um terrorista. Aí eu vou lá, saco a arma e... pou, pou, pou. Estilo filme, é isso aí. Vamos ver, pessoal, se vocês gostarem da ideia, se o vídeo der muitas curtidas aí, a gente vai tentar fazer alguma coisa, tipo uma guerra de drift com arma de paintball. Ou seja, dois carros, um vai, né, na frente, outro vai atrás. No caso, eu vou atrás atirando da frente, porque imagina, você vai estragar minha pontagem, né? E aí, tipo, tem que acertar alguma parte do carro, sei lá. As ideias aqui que eu tô pensando, mas o vídeo tem que dar muita curtida, né? Então aproveita aí, já deixa o like, né? Pra o vizinho bombar. Estamos aqui carregando o terrorista, não? Dá tchau pra câmera. Vamos dar tchau. E a gente vai posicionar exatamente aqui. Vai ser bem na curva. Nossa, mano, me sujei todo. Esqueci que o boneco tava sujo. A gente vai posicionar ele bem aqui na curva. E aí eu vou vir de lá. Vou fazer no drift. Vou fazer essa curva aqui. E eu tenho que acertar o boneco no meio da curva, mano. Não vai dar certo. É isso aí. Já posicionamos. Vamos ver o que, que vai dar esse negócio. Agora a gente vai vir fazendo drift antes já. Fazer uma chicanezinho fazendo drift. E aí, na curva eu vou tentar acertar o boneco. Eu tenho certeza que não vou acertar, mano, mas vai ser foda. Eita, nem a primeira curva eu consegui fazer. Mas de novo, né? Galera, vamos de novo. Dessa vez eu consegui fazer ali o traçadinho certinho. Ficou bom, mais ou menos assim. O problema é que se eu vou com muito ângulo, o alvo fica no para-brisa. Ou seja, eu tenho que fazer um drift sem muito ângulo. É complicado. Dessa vez eu esqueci de tirar a trava de segurança. Não é que eu esqueço, porque essa trava é muito sensível e ela trava muito fácil. Vamos lá, bora lá de novo. Acho que não acertei. Vamos mais uma vez, galera, que agora eu peguei a mãe desse negócio aqui. Eu vou... tem bala? Tem bala. Eu vou chumbar esse boneco aqui. Ele vai sair daqui. Muito ângulo, pouca visão. Falei, pessoal, se eu dou muito ângulo, eu não tenho visão, o vidro acaba atrapalhando. Bora lá, mais uma vez. Galera, eita, acertamos o bichão aqui, mano.
carinha dele aqui, ó. Mano, acertei na cabeça, HS lindo. Tadinho dele. Mas foi bonito. Eu vou falar. Eita, tô cagado. Vamos tentar mais uma vez. Pra não dizer que eu sou cagão e tal. Vou mostrar se sou bom de atirar. Olá, pessoal. Última tentativa. Caiu as bolinhas tudo aqui no carro, mano. Acabou as balas. É, rapaziada, chumei a cara deste terrorista desgraçado e deu pra ver que eu sou um ótimo atirador, além de ser um ótimo piloto, né? Brincadeira, mano. Foi muito difícil esse vídeo. Pra falar a verdade, pessoal, este foi um dos vídeos que eu achei que seria fácil, mais difícil de todos. É, eu achei que seria muito fácil, muito de boa, e no final foi muito complicado. Mano, difícil demais. Mas eu até que entendi depois por que que foi tão complicado. Não sei se vocês perceberam, logo no finalzinho do vídeo aí, quando eu deixei a arma paradinha, retinha, o carro paradinho, ia um tiro pra cá, um tiro pra lá, um tiro pra cá, um tiro pra cá. Aí eu me liguei, né, que o marcador tem uma precisão horrível. É, pessoal, marcador de paintball não tem precisão nenhuma, é um tiro pra cada lado. Então mesmo que eu mirasse bonitinho na cabeça, calculando toda a trajetória, era muito provável que eu errasse o tiro. Mas foi legal, bem divertido. Matei a saudade de atirar com marcador de paintball, porque fazia muito tempo que eu não brincava. Foi muito legal, além do que, né? Andei de drift, é muito bacana. E agora esse é o último videozinho que eu gravo antes de ir para o Super Drift Brasil, galera. Não se esqueçam, 10 de junho vai rolar a transmissão ao vivo lá na página deles. O link vai estar aqui embaixo. Então vamos lá acompanhar, né? Pra torcer por mim. Eu não vou narrar, né? Eu vou competir. Eu vou lá torcer por mim, beleza? Isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esquece de deixar o joinha. Se vocês não são inscritos no canal, né? Se inscreve aí pra ficar ligado, mano. Porque vai ter muito vídeo retardado igual esse aqui, tá? É isso aí. Eu sou o Bruno Barra. Vou ficando por aqui. Valeu!